tá ligado? Quarto, Grinch. Tem aportado. Laranja, viu? Eu estava em enfermaria agora há pouco. Aí eu fiz a dois ali, uma junto com um rosa, se não me engano, outra pessoa. E depois eu desci agora lá para o sentido de comunicações. Encontrei com rosa nas comunicações e estou aqui agora no depósito. Oxi, pode tirar o rosa aí, olha a mensagem automática do rosa lá, ó. Pode tirar o rosa, ele é o glutão, viado. Tira o rosa aí. O rosa, eu vi hoje passou, tá morto. Só acontece quando é o glutão que comeu. Bota aí no rosa logo. Achei que tu ia falar a tua identidade, senhor. Vai, bora, bora tirar esse rosa, hein? O rosa viu ele passando mesmo porque tava na barriga dele. Ele tava com amarelo e com azul lá nas câmeras. Apostador morreu. Ah, não, ele não morreu, não. Eu vou tranquilo. Tira o azul aí, pesado. Tira o azul aí. Não vou falar minha identidade aí. Aí só tira o azul, pode confiar, cara. Então, seguinte, vou falar aqui o que acontece. A profissão é simples. Vou botar aqui um alumínio e básico. Por que que eu tô falando na profissão já de cara aqui? Porque eu já sei.
sei quem é o azul. E é isso, mano. Pode tirar o azul aí. Azul pra passar. É azul e marrom. Jurava que era o marrom que tinha matado o laranja apostando. Ai, ai, eu matei o cara praticamente. Não, perdeu, foi, tá doido.